Foi no ano de 1717 que uma imagem simples e quebrada transformou a fé de um povo, até receber o título de padroeira deste país. Tudo começou quando três pescadores foram encarregados de conseguir peixes para um banquete real, e não conseguiam nada. O rio era o Paraíba, no estado de São Paulo. Após várias tentativas, apareceu a imagem em duas etapas. Em um rio imenso, primeiro surgiu o corpo, depois a cabeça da imagem. Depois que a imagem foi colocada no barco, o milagre aconteceu e as redes de pesca voltaram abundantes. Na época, o Brasil ainda sofria com a escravidão, mas teve que ir se curvando aos poucos a imagem de Nossa Senhora da Conceição, negra. Assim, nascia uma devoção que neste ano de 2017 completa 300 anos. Uma nação inteira se dobra aos milagres através da intercessão piedosa da mãe. Assim, damos início à nossa busca por depoimentos de fé e devoção em nossa arquidiocese. Nossa primeira parada foi no bairro Renascença 1. Aqui encontramos esta professora, amante e devota consagrada, a Mãe Aparecida do Brasil. A padroeira é também quem dá nome à paróquia do bairro da professora. E é nesta igreja que há quase 30 anos ela vem vivendo uma verdadeira história de confiança e gratidão. O início desta relação se deu de uma forma simples e natural. Eu conheci ela aqui mesmo, porque ela é a padroeira do Renascença, da nossa igreja. Então, morando aqui, né, há 26 anos, eu não tive outra escolha no ser, né, aceitar a minha mãe, né? Ou seja, ela já nos adotou. Todos os dias ela se dedica a trabalhar a fé. Com leitura, oração e novenas, ela busca inspiração e fé na paz transmitida por esse título de Nossa Senhora, Mãe de Cristo e Nossa. Para chegar a tamanho estado de graça, é necessário dedicação. Aqui estão vossos devotos, cheios de fé incendida, de conforto e de esperança, ó Senhora Aparecida. Eu sou consagrada a Nossa Senhora, de coração, né? Me consagrei a Nossa Senhora há um ano, para me dedicar inteiramente ao serviço, né, por meio da devoção mariana. Serviço a Jesus Cristo por meio da devoção mariana. Então, assim, cada vez mais está preenchido assim, esse o meu serviço, que eu chamo assim, meu trabalho missionário. Porque eu tenho, desde a reza diária do Santo Terço, estendendo-se até o Rosário, né? Dificilmente eu não faço, mas a reza diária do Santo Terço, sem essa, não posso deixar de fazer. E também consiste em sair, né? Ir ao encontro dos nossos irmãos, principalmente os nossos doentes, doentes da nossa comunidade. A gente faz visitas mensais e leva lá um pouco de conforto, de orações e a palavra de Deus, culminando com a Santa Missa, com os trabalhos pastorais. Nem precisava de tamanhas graças. O amor que vem dos céus já basta. Mas a devota conta casos de bênçãos espirituais e físicas alcançadas devido à grande confiança na Mãe da Igreja, Rainha dos Céus e da Terra. Eu tenho uma graça que eu consegui há muito tempo, né? Que foi sobre a gestação do meu filho. Quando eu estava no nono mês e muito sofrida com a gestação assim, difícil, e eu pedi à Nossa Senhora que meu filho nascesse no dia dela, no dia da Imaculada Conceição. E ele nasceu no dia 8 de dezembro. Então, foi uma graça assim, física, né, que eu pude presenciar. Mas temos graças espirituais, né, no qual Nossa Senhora me fortaleceu muito ultimamente, por causa dessa minha caminhada mais intensa de devoção, assim, de uma libertação interior, uma cura interior. Ou seja, eu me sinto vivendo hoje uma segunda conversão. Vivemos o ano jubilar mariano em nosso país. Nossa igreja se alegra pela oportunidade de celebrar o carinho dos nossos fiéis pela Mãe do Salvador. Deus não precisava de Maria, mas decidiu precisar, para que esse amor por ela, assim como a importância da figura mariana em nossa redenção, só crescessem. Nós entendemos que Nossa Senhora tem um espaço muito grande na vida do povo. A CNBB, quando fez a nota dando a justificativa por conta do ano mariano, ela disse que a principal intenção é fazer memória
agradecer e também fazer memória destes acontecimentos, que são vários, que Nossa Senhora, de fato, lançou sobre o mundo, sobre todos nós. E a gente constata isso pelos próprios títulos que estão espalhados no mundo inteiro. Então, no Brasil, nós temos essa alegria de poder ter o título de Nossa Senhora Aparecida. E há uma alegria muito grande dos bispos, porque as dioceses hoje estão todas elas trabalhando essa temática do ano mariano. E é um desejo que todo mundo alimente cada vez mais a devoção a Maria, para que esse lugar que Deus deu a Maria, ele possa ser também o lugar onde nós também podemos conhecer e apreciar todos os dias. Viva a Mãe de Deus e Nossa! Viva Nossa Senhora Aparecida, aquela que protege e zela pelo Brasil há 3 séculos e se doa a cada dia para que nossa nação de filhos fiéis progrida em meio a tantos desafios. Vamos celebrar e com toda a alegria do mundo possível, né? Não deixar passar essa oportunidade de aprofundar mais sobre a devoção mariana, conhecer esta imagem, figura de Nossa Senhora, que ilumina a nossa vida, né? Que nos ajuda com o seu exemplo simples, com a sua virtude, com o seu modo mais ainda singelo de ser, cativa a nós e nos faz também sermos assim dóceis e amáveis como ela sempre foi para todos nós.